Esta água que está na tela é uma água especializada em refrigeração humana. Que isso? Eu gostaria de chamar dois grandes nomes da comunicação do interior paulista, que são locutores, empresários, também entendem muito de oratório. Eu acho até legal, porque a Vivi está precisando um pouquinho de umas dicas nesse sentido. E eu queria chamar para cá Vinícius Rocha e José Geraldo Gera. Vem para cá. Vai, locutor, diz que eu tô completamente apaixonado, louco de amor, e por ela eu tô. José Geraldo e Gera, né? Pode chamar de Gera, né? Pode, por favor. É mais fácil. Ninguém sabe que eu chamo Geraldo, nem a minha mãe. Acho que não. Escuta, deixa eu fazer uma pergunta. É verdade que a abertura do programa foi com o microfone desligado? Foi. Puta, que sorte, hein, meu? Pessoal telespectador. Pessoal telespectador, tem uma sorte, rapaz. Isso é porque eu vim aqui. Homenagem a vocês que estão em casa. Que é verdade, é verdade. Tá bom. Você sabe que a gente contratou o Matilis porque tem que ter cotas aqui neste programa. E é a cotinha de gordo. Se bem que está fazendo dieta. Perdeu 12 quilos? Quantos quilos você perdeu isso? 70 churrascos. 70 churrascos. Aos pouquinhos ele está tentando emagrecer, né? Tudo bom, Vinícius? Tudo bem, Marral. Prazer estar aqui com você. E você que é um ícone da comunicação interior paulista. Uau! Caiu o nível. O cara que elogia é verdade, eu sei. Obrigado. Obrigado. Eu estou 100% ciente disso. Eu sou muito bom. Sou bom mesmo. Eu carrego a Tati nas costas, queria falar, inclusive... Quem é a Tati? A TV, tá? O Grupo Tati. TV, eu sou o melhor apresentador daqui. Eu estou muito ciente. Lincoln Fernandes. Quem é? Quem mais tem de mim aqui que apresenta o programa? Que seria do Tem grupo. O Caparelli aí, né? Carrega o Morandini na sua. Quem seria Morandini sem o Marral? É verdade. Eu sei. E além de tudo, você sabe qual a qualidade que eu mais admiro em mim? Minha humildade. Eu acho que eu sou uma pessoa perfeita, né? Demais. Nesse sentido. Estamos aqui, gente. Vamos falar agora sobre os nossos convidados, porque de mim vocês já perceberam, né, que... Tem horas aqui para falar. Vamos embora. Tá, obrigado. Mim. Valeu. Não. Vamos falar de vocês. Vamos falar de vocês. Ô Gera. Sim. Quantos anos você tem de carreira já, de profissão? 48 anos. Cara, que legal. Ele fala, eu vejo a propaganda, sabe? Né? Tipo, ídolos. Eu ouço, tipo, noticidade. Ele fala, eu ouço a voz do SBT. É verdade. Velho. São 30 anos. Caramba. Só de SBT. Que legal, velho. Eu entrei no SBT no dia da inauguração, um dia antes eu entrei no SBT, no dia da inauguração estava lá dizendo, está no ar a mais nova emissora da TVS. Caramba! TVS! É que eu ia falar agora. Eu peguei essa época. Não devia você ter pegou? Falado. Nossa, é velho, hein, menino? Não devia ter falado. Tudo bem. Mas 30 anos de SBT, 46 anos de profissão, né? 46 anos de carreira, a contar do meu primeiro programa de rádio. Eu comecei no rádio AM, passei por rádio FM, em Ribeirão, trabalhei em algumas emissoras de FM. E quando foi inaugurar o SBT aqui, eu fui para lá como locutor voz padrão e estou lá até hoje. Caramba, 30 anos. 30 anos. Rapaz do céu, será que um dia a gente vai ser voz padrão de alguma coisa, Matilde? Que bom que a gente se conhece, né? Que bom que a gente se conhece. E Vinícius, você também, pra quem não sabe, né? Eu vou falar algo aqui, ó. Revelação. O Vinícius é filho do Gera. Filho do Gera. Tudo bem, isso é uma verdade. Mas vocês aí em casa têm que concordar comigo. Todos vocês que estão assistindo o programa Fala Marral, vocês acharam, na verdade, que era o meu pai, não acharam? Tá acabadinho, né, Vinícius? Tá engraçadinho, né? O humorista, não tem cara, o humorista aqui é o Marral, é a Vivi, né? Imagina, é o Marral, de onde você tirou isso? Marral, eu sou o filho dele. Uhum. Então, quer dizer, nasci na porta da rádio. Caramba! Foi exatamente isso. Nasci na porta da rádio. A bolsa da Ângela rompeu quando eu estava com o carro parado na porta da rádio, quando eu entrei na rádio para dizer que eu não ia trabalhar naquele dia, porque a minha mulher ia ter filho. E quando eu estava lá dentro falando com o pessoal, uma amiga que trabalhava junto entrou e falou assim, rápido, sai, vai para o hospital que a bolsa rompeu. Ah,
Rapaz, o senhor. Na porta da rádio. Ele é assim na vida real? Ele deve ter virado e falado, amor, a bolsa estourou, vamos para o hospital. E o Vinícius não deve ter chorado. É, ele deve ter... Papai, cheguei! Obrigado, doutor, por ter me tirado daqui de dentro. Estava muito escuro. É mais ou menos isso, né? Então, a história da comunicação começou desde o rompimento da bolsa na porta de uma rádio. Aí depois veio com acompanhamento... Desde pequenininho dele na TV, na rádio, né? E aí depois comecei a trabalhar em rádio, trabalhar em TV e, graças a Deus, ô, Gera, meu mundo é esse. Rapidamente. Quais os veículos que você já passou e quais funções você já exerceu? Não, eu passei por poucos veículos, na verdade, ao longo desses 46 anos, porque eu sempre fui de ficar muito tempo. Você ficou 30 anos no SBT, né? É, 30 no SBT. Aqui em Ribeirão passei em duas rádios. Na Diário FM, na Clube FM, no início dessas rádios, quando o... Desculpa te cortar, eu acho tão legal o jeito que o pessoal da Clube fala, né? Bom dia, está começando mais um programa aqui na Clube FM, oferecimento, blá, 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 vamos para os horóscopos. Os caras têm uma alegria, né, velho? E agora, assim, o dia inteiro. Hoje, algumas pessoas ainda se lembram, mas os mais velhos, certamente vão saber, os mais novos talvez tenham ouvido... Você é aqui, né? Eu não sei porque eu estou olhando para lá e estou vendo que eu estou torto. A câmera sua é essa. É, eu estou olhando lá e vendo que eu estou torto no monitor. Olha para o piro. Tá bom. Mas na época da Diário, eu me chamava Gera Big Nose. Eu fiquei sabendo disso hoje. Hoje? Por quê? Fiquei sabendo disso. Por quê? Não sei por nada. Ninguém sabe. Não sei que bobagem isso que inventaram. Eu fiquei sabendo. Hoje eu tive na difusora. Salve pro Tom Ponce. O Tom trabalhou comigo na Diário. Exatamente, né? Hoje eu estive lá. Hoje, meio-dia, o pessoal me convidou para dar uma entrevista lá, num programa muito legal, apesar da Vivi, chamar 3 é demais. E o Tom, eu divulguei, falei que você estaria no programa hoje. Eu mando um abraço pro Big Nose lá. Eu falei, cara, por que Big Nose? Você vai saber, chega perto que você vai entender. Aí, ó, pessoal de casa. Não, e agora? Não, agora você já não sabe mais, porque depois, quando eu fui pra televisão. Eu fui obrigado a mandar tirar mais da metade do nariz. Era maior? Era maior. Você tá brincando? E não faz essa cara, essa cara de espanto. Porque o Vinícius também tirou metade do nariz. Tadinha. Isso, mentira. Genética, né? Tudo bem, a gente entende. Podia... Se eu soubesse disso, tinha abido. Ai, meu nariz. Ai, meu nariz. Não, você pode fazer na saída. Ô, Vinícius, eu vou repetir a mesma pergunta que eu fiz pro Gera. Quais veículos de comunicação já passou e quais funções você já exerceu? Eu já vi você em bancada de telejornal, já também, né? Diferente dele, passei em muitos veículos, desde quando eu comecei. Então, aqui em Ribeirão, em rádio, foi na Mega, em rádio na Mega, em rádio AM, CMN, e recentemente na Tati FM, como repórter aqui na Tati FM. Em televisão, aqui na Clube, no SBT aqui de Ribeirão Preto, em São Paulo, na Band, como repórter do Jornal da Noite do Boris Casoy, na época, em 2013. E aí em São Paulo também, Nativa FM, Antena 1, Rádio Globo e CBN. CBN aqui em Ribeirão também. Então, realmente, o pai eu acho que é ele, porque ele tem mais experiência, né? Não, e, aliás, na Rádio Globo, foi uma coisa muito interessante, porque o Vinícius foi o locutor voz padrão do boletim informativo mais famoso do Brasil. Ah, é? Você já ouviu falar... O Globo no Ar. É a voz dele? Não, ele era o apresentador. Ah, tá. Isso é a vinheta. Ah, tá. Mas ele era o apresentador do Globo no Ar. Você tá rindo aí, Matias? Ele falou voz padrão, eu achei que era locução, porque voz padrão pode ser também a vinheta. Mas eu ouvia o Globo no Ar e me arrepiava dos pés à cabeça. Tipo, é meu filho. Não, não é nem porque é meu filho. Assim, não é porque é meu filho, porque ele é bom demais. É isso aí, velho. Ele é mesmo, como eu estou em meu pai também me acha bom, Vinícius. Mas eu vou pedir para ele pagar uma surpresa. Eu trabalhei duas semanas com Eu trabalhei duas semanas com o Vinícius no SBT. É verdade. Depois que foi super legal a experiência. Foi pouco, mas foi super legal. Aí conviveu duas semanas e falou, não dá. Como o Marral aguenta? Aí o programa acabou. Certeza. É verdade, acabou. É. Vivi é pé quente pra caramba, né, gente? É nada. A gente mas tá veja, no ar o Marral já... está 2 anos no ar. Exatamente. A gente tá por causa... É mérito da nossa produção. Eu vou falar a real. É o Denis... O grande Denis Henrique aqui, que é o astro deste programa. Uma salva de palmas pro Denis. Que faz as coisas acontecerem aqui nos bastidores. Quem trabalha aqui no Grupo Tati sabe que ele carrega essa empresa nas costas. Esse é esse menino aí. Vira quem trabalha aqui na Tati sabe que ele carrega a empresa nas costas. Verdade. Sabe que é o cara o primeiro a chegar, o último a sair.
ninguém nunca reclama dele. Quando eu gravava boletins aqui, ele ajudava, ele preparava, montava tudo, fazia tudo acontecer. Troca a lâmpada, monta cenário. Nosso cenário, Matilde, dá um passo pro lado aí. Nosso cenário rasgou, ele que corrigiu. O Denis, entendeu? Esse menino, eu não sei, olha, esse menino com certeza ele vai... Por isso que não aparece o rasgado do cenário, mas também com ele na frente... Não é pra rasgar o dobro. Você acha que eu tô contratado por quê? Ah, não há defeito que apareça. Eu sou o tampador de buraco padrão. Ô, Gera, vocês... Uma coisa que as pessoas... Óbvio, muita gente sabe, mas também muita gente não sabe. Porque as pessoas se acostumaram a ouvir a voz de vocês no rádio e também ouvir na TV e ver alguns de vocês. Isso, você também já apresentou? Já apresentei telejornal, já fui repórter, já fiz muitas coisas na de TV. Tudo. Tem na carreira... Aliás, eu falei por onde eu passei, não falei das funções, mas foi isso. Eu já fui locutor, já fui apresentador de rádio, animador, apresentador de telejornal e televisão, já fui repórter e tal. Eu queria muito fazer um programa como esse, mas nunca me deixaram. Ah, existe um negócio chamado talento. É. E a gente tem que ter para poder fazer um programa como esse. Eu devia ter ficado quieto. Não sei por que eu fui inventar de falar esse negócio. Não é nada, brincadeira, Gera. Doido. O Gera tem tem experiência para poder botar todo mundo aqui no bolso. Por falar em experiência, como você é a voz padrão do SBT, sabe que a gente não pode deixar de usar aquilo que a gente tem a nosso favor, né? Eu queria... O pessoal aqui da produção produziu aqui um textinho aqui. Você fazer um merchan, sabe, de um talk show que tá começando aí e tá precisando, tipo, de ajuda. Se quiser, eu até seguro para você ler. Não, você vai ficar parecendo coroinha, padre. Não, né? É verdade. Pode deixar que eu você ler e falar. Isso que tá escrito aqui pode aparecer no vídeo? Não tem problema, é merchan da empresa do meu pai. Pode falar. Ah, é da empresa do seu pai. Se eu soubesse, tinha trazido uma pasta da Art Voice Brasil. É verdade. Pode ler aí. Você quer que eu faça isso aqui como locutor? Como locutor. Como se você tivesse feito a chamada do SBT pro programa, pra um talk show aí, dizem que é o melhor do Brasil. Tá bom, então é assim, ó. Ah. Esse aqui, né? Isso, corta no giro aí, gente. Tá bom, corta aqui, corta. Pode fazer, isso aí. Fala bem de nós aí. Não há dúvidas de que é o melhor talk show da televisão brasileira. Tá gravando? Tá gravando? Tá filmando, tá gravando. Pô, não atrapalha grave não, isso aí, cara, gente. Ele atrapalha ele, por favor. Fica quieto. Dele. Pode ir. Não há dúvidas de que é o melhor talk show da televisão brasileira. Este programa conta com um dos comunicadores mais influentes da atualidade na sua apresentação. Os assistentes de palco e a banda mais carismática de todos os tempos. Além, é claro, de ser o maior nome do entretenimento quando se refere a um programa de entrevistas. Sempre exibido à noite para garantir melhor e maior audiência a todos. Não fique de fora. Assista você também ao De Noite com Danilo Gentili no SBT. Tomou? Ah, que legal. Não era isso que estava escrito aqui. Só quero falar isso para você. É o seguinte, eu estou no SBT, eu não posso perder meu emprego. Eu descobri o segredo para ser um grande locutor. Qual? Falar com a sobrancelha. Você não pode perder. Você não viu nada. Que legal. O cara fala tão bem que fala com o zóio. E eu tô na televisão, eu dei uma segurada. Mas se comportou demais. Você no estúdio. Sério? Que demais, fica... demais. É. Aí fica cada louco com a sua mania, né? Vocês têm uma empresa chamada Art Voice Brasil. Art Voice Brasil, isso. O que é essa empresa? O que essa empresa faz? Essa empresa é uma startup... Posso falar um pouquinho, não? Fica à vontade. Você fala? Fala. Às vezes sim. Então, se você não aproveitar essa oportunidade de falar da Art Voice e falar direito, nós estamos ferrados. Tá abrindo um espaço. Verdade, cara. Até porque a gente tem bastante audiência, segundo você, né? Até você errar o nome do programa, você falou que tá indo bem. Fala aí, Vinícius. Bom, a Art Voice Brasil é uma empresa inovadora que trabalha com mestres de cerimônias para todos os tipos de eventos e também produz rádios personalizadas online para empresas. Isso não é uma novidade no mercado, mas do jeito que a Art Voice Brasil produz os conteúdos, produz as rádios, aí sim é uma novidade para o mercado brasileiro, não para o mercado regional, mas para o mercado brasileiro. Porque a gente pegou toda a experiência que a gente tem, ele de 100 anos de rádio, eu de uns 10, e colocamos lá à disposição
dos nossos clientes que contratam a Artvoice Brasil para fazer as suas rádios, para fazer as suas cerimônias. E essa é um pouquinho da nossa empresa. Agora você pode falar um pouquinho. Vocês produzem jingles, spots também? Spots, sim. Gostaria de dizer que nós estamos aqui disponíveis com nossas belas vozes já conhecidas nesta cidade, região e planeta. Podem nos contratar. Mostra o seu talento também, chefe. Aproveita. Eu queria falar pra você que ninguém vai modificar melhor que eu. Eu tô muito bom. Tamo junto. Matilis, também sua vez agora. Quando vocês forem jantar, vocês me chamam? Como sempre, o gordo pensando em comida. É que eu vi a blusa dele, eu pensei na cantina. Piquenique. Ok. Ok. A toalha do piquenique. Né? Eu queria falar com o boleto do merchan da Artvoice Brasil. A gente vai mandar já já. Pode mandar. Tá? Pode mandar o Vinícius Paga. Vinícius Paga, ele que é o dono da empresa. Ele que é o dono da empresa. Ele pediu pra falar. Ele que pediu pra falar. Você ia falar, aí falou, eu falo. Que furado. Não, e ele é que é o dono da empresa. Na verdade, eu sou funcionário dele. E também, cara, eu tive o grato prazer de ver vocês dois atuando como cerimonialista, mestre de cerimônia em casamento, assim que denomina? Celebrante. Celebrante. Celebrante de casamento. Dependendo do casamento, não sei se é uma celebração, né? Tem uns aí que... A gente sempre faz uma celebração, o que acontece depois... É problema deles. Né? E como que foi que surgiu essa ideia? Porque a gente é muito comum pessoas que têm a religião A, B ou C, casar na igreja, casar, enfim, em qualquer outro lugar, no salão, ele leva o pastor, leva o padre, leva o líder religioso. E também quando a pessoa é ateia, é assim que fala, ateia, né? Acertei? Obrigado, mãe. No feminino, sim. Professora de português, dona Márcia. Valeu pelos dias que você me batia quando eu tirava notas ruins. E aí, a pessoa que até, às vezes, ela casa só no civil e ponto. Mas vocês fazem algo diferente, né? Vocês... Sim. O que é? São locutores fazendo casamento? É isso? Então. Eu também me assustei com isso. O Vinícius chegou depois, logicamente. Eu estou no mercado fazendo isso há 24 anos. E eu também me assustei quando me pediram para fazer um casamento. Eu disse, como eu vou fazer um casamento? Mas isso é uma atividade que já existe há muitíssimos anos nos Estados Unidos, especialmente em Las Vegas, onde é o grande centro dos eventos mundiais. Então, isso foi migrando para outros países do mundo e veio para o Brasil. E quando veio para o Brasil, alguns profissionais foram assumindo em suas regiões. Em Ribeirão, eu creio que eu tenha sido o primeiro a ser procurado para fazer isso, e sob a orientação até de uma cerimonialista na época, nós começamos a fazer muito primitivamente, de maneira muito rudimentar, sem saber o que fazia, até que eu fui para Las Vegas ver como é que fariam, como é que faziam lá. Você foi para lá. É. Aí você começou a fazer vestido de Elvis. Não, porque eu não tenho coragem de cantar igual Matias. Matias, assim. Eu não me meteria a um ridículo desse como ele faz aqui. Pelo nariz tem que cantar igual o Jorge Mateus. E o que eu pensei, deixa eu completar, está acabando aí, né? Deixa eu só completar. É o seguinte, eu comecei achando que era um casamento, achei que era dois, achei que era três, achei que era cinco, e o mercado começou a oferecer essa demanda, e nós começamos a aprimorar isso, até que o Vinícius acabou também por começar a fazer, para ajudar a atender a necessidade do mercado, porque eram muitas pessoas procurando. Hoje, muitos colegas fazem. Muitos colegas fazem. O Jarney aqui do Sistema Cátia também faz. Tem vários colegas aí que faz. Que atuam nesse mercado de celebrante. Eu fico imaginando se a Vivi fizesse. Ia dar um azar danado, velho. Certeza, a Vivi celebrando casamento. Eu não sei, porque é a impressão que eu tenho. Chavecar o noivo. A noiva. Que absurdo. Chavecar a noiva. Chaveca os convidados, não vai chavecar o noivo. E aí nós começamos, nós resolvemos, num determinado momento, nós resolvemos montar uma empresa para fazer esse atendimento. Vocês se profissionalizaram. Isso. Um dos pilares da Artvoice Brasil é a celebração de casamento. E aí, divórcio, vocês celebram também? Divórcio não. Deu errado? Eu queria convidar o filho. Aí vocês ligam para mim. Se chamar e pagar, a gente vai fazer. Vai. O que foi, Matins? Aí vocês chamam eu. Oh, antes que acabe os três minutinhos ali que o Denis está... Fica tranquilo, Denis, eu estou acompanhando aqui. Pode deixar. Sônia, Bolos e Docinhos. Tem recado dos coisinhos para vocês. Pode falar, ó. Pode falar. Sônia, Bolos e Docinhos, muito bom esses dois. Tal pai, tal filhos, perfeitos. Maria Ângela Rocha disse, feras do Artvoice Brasil. Ah, essa é a mãe do Vinícius. É você que está assistindo aí em casa. O Dair Graça disse, voz perfeita do Rocha, que voz perfeita. Olha, colocaram aqui para mim... Como? Aline Freire. Tá.
Tem aqui na minha pauta, eu nem sei o que, que é isso. O pessoal me ajuda a montar, está escrito tag e outra função. A gente tem uma tag aí, é isso mesmo? Tem uma tag? Confirma para mim, Denis, porque eu acho que eu não sei que tag que é essa. Tem? Então eu posso chamar? Então tá bom, Matiris. Vamos saber juntos. Dessa vez até eu fui pego de surpresa aqui. Eu não sei nem o que, que é isso aí. É isso mesmo? Tem mesmo ou não? Então, tem tag? Então cria uma vinhetinha chamada outra função. E a gente vai descobrir o que, que é essa tag. Eles vão jogar na tela e eu vou lembrar, porque eles devem ter falado na reunião, eu não lembro mais. Pegue outra função. Nossa, mil anos consegue de vida. Seu narigão. Nossa, cara, que cara maldito. Outra função. Fala, Marral. Que diferença. Salve isso. Salve que eu vou... Peraí, faz silêncio e fala assim, fala, Marral, só isso. Fala de novo, né? Vai. Fala, Marral. Ai, nossa, vou colocar... vai virar som do WhatsApp. É meu, não, vai ser meu despertador de manhã, rapaz. Pelo amor de Deus, hein? Vai esse negócio aí. Meu essa tag Deus. Aí, ô, produção, tem alguma coisa de jogar na tela? Tem, então joga na tela. Ah, tá. Lembrei qual é a tag. É o seguinte, na verdade eu não lembrei, não, tô tentando lembrar durante. Vamos fazer. Então, é o seguinte, pelo que me explicaram... Ô, Delay, calma, cara. Segundo programa seguinte nós estamos fazendo hoje. Calma, pra quem não sabe, a gente já gravou da semana que vem, deu um spoiler aqui. Vocês são conhecidos como locutores, vocês são conhecidos como apresentadores. Você já precisou gravar alguma propaganda alguma vez de alguma coisa? Ou não? Tem milhares. Várias vezes. Milhares de propagandas rodando. Legal. Vocês só dão a voz ou vocês fazem um roteiro também da propaganda? Podemos fazer o roteiro também. Então tá bom. É o seguinte. Essa tag e outra função é exatamente isso. Eles vão fazer a propaganda das imagens que a gente está colocando na tela. Tipo, você está vendo uma imagem aqui, e um de cada vez vai fazer um merchan, você vai ter aí alguns segundos para tentar convencer quem está em casa a comprar, por exemplo, uma betoneira. Vamos começar com o José Geraldo Gera. Venda para nós, Gera. Alô, você que é pedreiro, construtor ou trabalha com uma construção civil. Uma máquina incrível para facilitar o seu trabalho. Acabou aquela história de rolar concreto um quarteirão para um lado, um rolar um quarteirão para o outro e arrebentar os seus músculos. Essa betoneira faz todo o trabalho para você, entregando o concreto pronto, batido, apenas para você encher as colunas e depois colocar o vibrador para tirar as bolhas. Uau. E pronto, o prédio está em pé, inteiro. E você vai ficar com a fama. Que é isso, hein? Oh, cara, entendeu? Eu não precisava da betoneira, não, mas quanto custa? Sabe por quê? Sabe por que eu fiz tudo isso? Ah. Porque eu já fui servente pedreiro. Você já foi servente pedreiro, não entendo. Por isso. Ó, agora é a vez do Vinícius, mas o Piru, fecha só no Vinícius, vai alternando um de cada vez, tá bom? Temos mais um objeto aqui, alguma coisa aí pra ele fazer o merchan. Joguem na tela e Vinícius Rocha fará o merchan. Não, já a betoneira já foi. Não dá pra vender de novo a mesma coisa. Cama de solteiro. Boa sorte. Você que está assistindo o Fala Marral nessa noite de chuva, nessa noite fria, a sua cama de solteiro está de que jeito? Presta atenção neste modelo de cama de solteiro. Você fica de conchinha, mas sozinho. Entendeu? Então é a melhor opção, porque se você está mal acompanhado, é melhor dormir na sua cama de solteiro, de conchinha, sozinho, junto com o seu cobertor ou junto com o seu cachorro. Aproveite, porque está em promoção. Se você quiser fazer essa compra, procure o Marral ou a Vivi Reis, que eles vão estar especializados para vender essa cama de solteiro linda e diferente no mercado para você. Obrigado, mais um merchan muito bem sucedido. Né? Tem mais merchan, esse volta pro Zé Geraldo, agora pro Gera, vamos lá. Mais um merchandise, garrafa d'água, vende aí para nós. Ribeirão Preto, cidade quente, calor excessivo, e você que já instalou ar-condicionado na sua casa, que já ligou o ar-condicionado do carro, que já fez de tudo para se livrar do calor, de repente não está se lembrando que a água é o melhor alimento, o melhor refrescante, a melhor maneira de você refrigerar o seu corpo. Esta água que está na tela é uma água especializada em refrigeração humana. Que isso? Me deu até sede, cara. Me deu também, deixa eu tomar água. Deu, tá com sede? Bebeu água. E, ó, e a última, pro Vinícius, tá, vamos ver o que ele vai ter que vender aí. Putz!
Boa sorte vendendo hand spinner. Hand spinner, aquelas crianças mais modernas, né, adoram. Por exemplo, meu filho Pedro, de 9 anos, queria um hand spinner de qualquer maneira. Hoje, é, ele está custando aí cerca de R$ 1,99, mas alguns meses atrás ele custava R$ 300. Então vale a pena você procurar qualquer camelô que você encontrar por aí, porque ele tem um hand spinner para o seu filho e hoje você vai conseguir comprar por R$ 1,99. E a cirurgia para arrancar o dedo, moleque, é dentro, né? Convenceu, cara, convenceu a gente a comprar todos esses objetos. É, pena que o nosso tempo de entrevista está terminando. Que pena. É, eu só queria finalizar fazendo apenas uma última pergunta para vocês dois, aí fiquem à vontade, quem lembrar primeiro para contar. E todas esse tempo que vocês têm de comunicadores, seja na TV, no rádio, ou até fazendo casamento, teve algum dia que aconteceu alguma história inusitada? Pode ser até num casamento que a noiva falou não, ou qualquer outra coisa, ou vocês estão ultimamente, está tudo de boa, o pessoal está bem tranquilinho? Olha, histórias, tive várias histórias em São Paulo, quando a gente ia fazer matéria para o Datena, por exemplo. Em... E da Ibages! Ibages? Ele estava aqui sábado, né? Sabia disso? Estava aqui. Tava algum amigo meu, chegou e falou, vamos lá. Ok. Sábado, José Luiz Datena estava caminhando no shopping em Iguatemi. Estava lá de camisa regatinha, cheio de tatuagem. Estava aqui em Ribeirão sábado. Desculpa te cortar, só queria falar mal, falar mas desculpa. Ele é gente boa, ele é gente boa. Pessoalmente, ele é outra pessoa daquela que ele se faz lá no jornal, né? Mas... andar pela periferia de São Paulo acontece várias aí, né? Entrar em tiroteio, entrar em confusão. Quando ele estourou aquela guerra em São Paulo, onde incendiavam tudo, todo momento, eu consegui escapar de um incêndio onde eles colocaram fogo num carro da Record. Nossa, e eu estava escondido atrás desse carro. Aí eu falei para o meu cinegrafista, vamos sair daqui agora. A gente estava no meio do viaduto do Chá. Eles viraram do carro da Record e botaram fogo em tudo. Meu pai amado. Escapão você... dessa aí. Esse é um fato inusitado. Faltou pouco para botar fogo em mim. O Ler Graça está perguntando, já receberam convite para narrar futebol? Já. Já? Já. Já outra não, pessoa... Nunca narraram? Não sei. Já receberam alguma proposta para narrar coisas de sexo por telefone? Já? Você tá falando sério? Já narramos. Já narramos. Cada um separado do outro. Né? Juntos, não. Sim, não. Juntos não, separados. Caramba, Sueli Aparecida disse, admiro esses dois feras. Tem muita gente aqui participando na live. Um beijo, mesmo. Infelizmente está acabando a entrevista. Acabando a entrevista, o programa não. Hein? A entrevista, já mandei um beijo porque eu sou beijoqueira, mandei beijo. A propaganda é a alma do negócio, disse a Vânia Santos. Maria Ângela Rocha disse, acabou. Tem que voltar, né? Merece um programa todo. Voltarão. Antes da gente ir para o intervalo, você também, se tiver alguma história que você lembra... Tem muita história. Nunca nenhuma noiva falou não, ainda bem, né? Porque ficaria muito difícil. Mas tem muitas histórias. Eu, sinceramente, não me lembro de bate-pronto, até porque o tempo está estourado. Uhum. Eu precisaria de contar isso com... Mas você vai voltar aí e a gente vai combinar. Eu volto quantas vezes você me chamar. Muito legal. Vocês podem ir na Difusora também. Só chamar. A gente está na TV Tati agora. Calma. Já a gente fala da Difusora. Tá bom? Fala disso que eu mando um abraço pro Tom. Hoje eu fui lá no 3D Demais na Difusora. Grande Tom! Tom na Difusora. Tom trabalhou comigo, tá? Nossa, somos... Ele é muito bom, né? É muito bom. Um cara 10. Gente, a gente precisa... Infelizmente, esta entrevista encerrou. Que pena. Né? E tava muito legal, cara. Inclusive no Face... Nesse ano foi uma das que mais tem visualização. Tem muita gente assistindo a gente agora. Obrigado, bacana, aí, tá? Gente. Então, infelizmente, esta entrevista encerrou. Nós teremos mais uma entrevista. O programa não terminou. A gente vai voltar com a Maria Cláudia Luiz, que é nutricionista. Se você está precisando perder peso, está ouvindo, Matilhes? Ou se você quer aprender um pouquinho mais sobre como se alimentar melhor, entre outras coisas, acompanhe, não desliga. Continue no Fala Marral. Quer dizer, vamos falar de comida. Isso. Fica aí. E eu quero pedir para você chamar um intervalo com essa voz aveludada que você tem. Eu ia pedir tem, diferente. Eu ia pedir para ele terminar como se fosse a diário, só para a gente fazer. A diário? Eu já chorei muito. Aquela... Agora. Quem que trabalhou na diária? Foi eu trabalhei. Falou, louco, não lembra? Já peguei então, tanto. Não. Fica quieto, rapaz. Fica aí. Então, chama o intervalo com essa voz aí, Gera. Obrigado. E agora o intervalo do programa Fala Marral. Fiquem aí. Já a gente volta. Fala Marral! Ai, meu Deus! Epia, velho! Epia, mano!